gente se conheceu numa excursão que a gente fazia Senai. E aí ele fazia um curso, eu fazia outro. E aí a gente foi numa excursão pro Anhembi, né? Isso. E aí a gente tinha uma amiga em comum. Aí lá foi onde a gente se conheceu. Começaram a namorar? Em julho de 2014. 14. Então já tem mais de 7 anos de namoro. Sim. A gente ficava se olhando, eu na porta, vai 30 metros, ou nem isso, da minha casa, ao portão da minha vizinha, onde ela ficava. Uhum. No portão, e eu no portão lá com os amigos, e ela lá. E aí eu falava, ela veio me ver. Ele se achava. O tio dela, o Arthur, ele comprou uma loja de tecidos e a Inês foi para lá para ajudá-la na loja. E aí ficou lá o tempo e eu também visitava a loja e com essas visitas nós começamos a namorar. Aí começou a nossa convivência mais próxima, né? O que esses casais têm em comum? A vocação para o matrimônio, um dos 7 sacramentos da Igreja Católica. É como se você me perguntasse, padre, como é que Deus age na vida das pessoas? Como é que Deus intervém na vida das pessoas? Eu tenho que responder para você, em primeiro lugar, pelos sacramentos deixados por Deus, entendeu? São todos de instituição divina, portanto, e por meio dos sacramentos, como canais, como instrumentos, chega no coração das pessoas a graça de Deus. E para cada sacramento, uma graça específica. Para o matrimônio, a graça de viver bem a vocação matrimonial familiar. Quem realiza o casamento são os cônjuges. O celebrante, que a gente chama, ele é a testemunha qualificada. Ele está ali para dizer, ok, isso aconteceu, isso é real, nós reconhecemos e como igreja nós abençoamos, nós sacramentamos esse amor que vocês dizem um para o outro ser total, profundo, eterno. A família é de instituição divina, é bom deixar isso bem claro. Quem inventou a família foi Deus. Por isso o homem deixará seu pai e sua mãe, se unirá à sua mulher e os dois serão uma só carne. É bíblico isso. Sobre a mesa, as fotos e a história de 75 anos de união do seu Rubens e da dona Inês. Um ano de namoro, 74 anos de matrimônio. Um amor, segundo o seu próprio Rubens define, construído sobre a rocha. São 6 filhos, 13 netos, 8 bisnetos e 1 tataraneto. A receita para um casamento tão duradouro e uma família feliz, o seu próprio Rubens faz questão de partilhar com a gente. Toda casa que é construída sobre a rocha, ela não cai, ela não desmorona, porque a sua base é sólida, é a rocha. Poderão vir os furacões, as ventanias, precipitam-se contra aquela casa, mas ela não cai, porque ela está fortemente construída. O amor é a expressão suprema. A expressão suprema que parte do coração é o amor. O amor aliado à fidelidade. Nós já tivemos fases, porque a vida é uma altos montanha e baixos, russa. Né? É uma montanha russa. Uma hora você está lá em cima, outra hora você está lá embaixo. Nós já tivemos essas fases de altos e baixos. E nesses baixos é que a gente percebeu que somos sólidos. E depois de quase 8 décadas de convivência e de muita história para contar, seu Rubens afirma: é preciso cuidar e cultivar esse amor todos os dias, com muito carinho, afeto e oração. Ele já está com o tercinho na mão. E aí, ao meio-dia, a gente de manhã já me levanto, já rezo o meu breviário, que é a oração do dia, não é? Já coloco as intenções. Todo dia nós nos beijamos, né, Bê? Nós nos beijamos, nos abraçamos.
E à noite, quando a gente, antes de deitar, a gente fala, meu bem, eu te magoei hoje por alguma coisa? Ela fala, não. E ela pergunta, mãe, e você? Também não. Então você me perdoa por hoje? Você perdoa? Aí a gente põe a cabecinha no travesseiro e dorme. Ele, para mim, ele é homem de fé mesmo e superação. Porque a fé, ela engloba, para o meu ver, tudo, né? Amor, caridade, unidade, né? Exemplo de tudo, né? E tudo que a gente sabe é através dos dois. É muita fé mesmo, durante todos esses anos. A vivência religiosa, ela é indispensável. O suporte sacramental é indispensável. Os encontros de casais e tudo mais, o suporte que a igreja oferece para essa vida a dois é indispensável. Bruno e Giovanna, vocês fazem esta promessa por toda a vida? Sim. Ao dizer sim um para o outro, tem que haver uma sinceridade total. Um não pode esconder nada do outro que seja importante, porque daí o sim dado fica comprometido. Uma vez dado o sim, o consentimento é aquela hora, o momento principal da celebração do matrimônio, né? Eu te recebo, Maria, João, eu te recebo como minha esposa, meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Quando um diz para o outro isso, e Deus vem com a bênção dele e abençoa o que os dois fizeram, é como se Deus estivesse dizendo ali para os dois, meus filhos, eu sei que vocês se amam, que amor bonito, que amor puro, que bacana isso. Então, já que vocês dois se querem, já que é sincero o amor de vocês, já que vocês querem inaugurar hoje uma nova família, então, se vocês dois estão felizes, eu vou abençoar vocês. Aí vem a bênção de Deus. Aí, de fato, quando a gente começou a namorar, foi 5 de outubro de 83. É, o dia do sim, digamos é assim. É um dia marcante para vocês? Ah, a gente não até esquece. Até tanto quanto o dia do casamento? Sim. Ou não? A gente sempre comemorou o dia do namoro. Sempre. A gente fala que é o dia do nosso namoro, né? Apesar que a gente acha que pra gente casamento é um namoro, tem que continuar sendo um eterno namoro, né? Mas, assim, a gente sempre comemora dia 5 de outubro, foi quando realmente a gente começamos a namorar. Quando a gente começou a se conhecer. Do sino namoro ao sino altar, os casais devem se preparar para receber o sacramento do matrimônio. Afinal, essa é uma decisão para a vida toda. Tudo está envolvido, desde a formação catequética, então vem lá da catequese das paróquias, se fala do sacramento do matrimônio, se fala da família, se fala do valor, dos valores da família. Aí depois, na catequese de crisma, a mesma coisa. Depois essas pessoas da comunidade entram nos nossos grupos, nas nossas pastorais, vira e mexe, esse assunto é tratado. Mas depois vem também aquele encontro de preparação última para o matrimônio, chamado antigamente de curso de noivos. Pelo que eu tenho visto, a igreja acaba sendo um local para esses casais de apoio muitas vezes, né? Então, assim, se a gente for olhar nas instituições que existem na nossa sociedade, um dos poucos lugares que tem na nossa sociedade para que o casal possa se conhecer, para que o casal possa dividir as suas experiências, a sua vivência como um casal e ser respeitado como tal, é na igreja. Tem sido na igreja. Grupos de casais, grupos de noivos, curso de casais, cursos de noivos. Então, a igreja, ela acaba sendo esse ponto, esse local, essa instituição da nossa sociedade, em que o casal acaba indo lá para se apoiar, para refletir a sua vida a dois. E o legal também do cursinho de noivos é que tem uma troca entre os casais, né? Cada um conta um pouquinho da vida, há quanto tempo se conhece. A gente percebe que, sim, são muitas histórias diferentes, né? E eu acho que a gente tem que sempre tentar seguir no caminho de Deus, né? Acompanhar
tá sempre frequentando a igreja. E eu acho que é uma missão que não é muito fácil. Não é muito fácil. Mas eu acredito que seja uma missão muito boa, muito gostosa de viver. O namoro, muitas vezes, tem uma fase muito longa de namoro, do enamorar-se, né? Ou muito curta, né? A pessoa, por exemplo, começa a namorar o garoto ou a garota, 3 meses depois já quer noivar e já quer casar. Ou então namora 7 anos. Calma, gente. Vamos dividir isso por etapas para ficar mais fácil. Conhece a pessoa em primeiro lugar, né? Conhece. Vê quem é. Conhece a família da pessoa. Vê quem é essa família. Porque ninguém casa só um com o outro, viu? Isso é certo, casa-se com a família. Questão religiosa entra também. Eu já vi muito relacionamento não funcionar por conta de questões religiosas, as coisas não ficam adequadas. Então, primeiro, conheci, tá tudo ok? Tá tudo ok. Vem a paixão. Estou apaixonado? Estou. Nenhuma decisão na paixão. Nenhuma decisão. Porque a paixão deixa a pessoa surda, cega e desorientada. Então você pense o que é uma pessoa surda e cega, desorientada, tentando fazer um relacionamento dar certo. Não vai rolar, né? Espera a paixão chegar no nível razoável. Chegou no nível razoável, perceba. A paixão se transformou em amor? O que é o amor? O amor é a capacidade de eu sofrer junto com o outro. O amor é a capacidade de eu receber o outro como ele é, sem que eu tenha que mudá-lo. E sem que ele tenha que me mudar. Né? O amor é a capacidade que eu tenho de me entregar ao outro sem nenhum requisito. E de receber o outro sem nenhum requisito. O amor é a capacidade que eu tenho de doar a minha vida ao outro até esgotar-se, até a morte. Isso é amor. Tem amor? Tem. Beleza. Vamos noivar? Muitas vezes um dos parceiros acaba entendendo que para estar com o outro eu tenho que dar aquilo que o outro quer, né? Então, aquilo que o outro pede, se ele pede e você não dá, aí ele não quer ficar com você. Isso não é relação, né, amorosa com valores morais, né? Isso já é uma relação gananciosa, né? Então, é muito tênue a diferença de uma colaboração, de um amor para uma ganância, né? Realmente nós colocamos o amor como princípio, não é? Fidelidade. E então nós tivemos um início e um entrosamento bem feliz no início do nosso casamento. É uma construção no dia a dia da vida a dois. E o que não pode faltar para essa relação ser duradoura e resistir a qualquer tempestade é o diálogo. Conversar. Dialogar. E a conversa e o diálogo supõem que eu tenha minha tela de fundo vazia para ouvir o outro. E o outro tem a tela de fundo vazia para me ouvir. E, quando for possível, o ideal do diálogo é que eu escute o outro do lugar dele e não do meu lugar. Mas um casal que conversa, que dialoga, que fala, que não tem uma vida cheia de segredinhos e etc., sempre se resolve. Sempre, sempre, sempre. Se tem amor no meio, o diálogo é a liga que falta. Muitas vezes eu vejo uma não disponibilidade também emocional das pessoas em conversarem. Né, enfrentar uma conversa, enfrentar um debate ou construir um diálogo sobre o que é bom para você, o que é bom para mim, como que a gente vai fazer, que solução, que caminho que a gente vai tomar, que tentativas vamos fazer juntos para melhorar a nossa vida de casal, compro isso, compro aquilo, né? Então, as pessoas têm sido muito impulsivas, né, e romanciam muito o casamento. Vai haver problemas, vai haver desafios, vai haver opiniões diferentes, conflitos? Com certeza vai haver. Com certeza vai haver. E de todas as áreas que envolve a vida de um casal, né? Desde
da área conjugal, íntima dos dois, a educação dos filhos, os problemas financeiros, às vezes problemas de uma família dela, da família dele, que respinga no casamento, entendeu? Desafios, enfim, uma série de coisas que podem acontecer que tem que ser conversado. Eu digo para os pais, tem que conversar sobre tudo, não dá para empurrar para baixo do tapete. Quem está casado tem que conversar. E eu sempre falo, nem o céu, nem a terra nessa hora, tem que achar um equilíbrio. Existe a perfeição. É um mar de rosas? Não. É, na mesma forma, na sua vida profissional, que às vezes a gente tem que ignorar algumas coisas. Que não vai te trazer nenhum benefício. Entendeu? Mas eu acho que às vezes a gente passa por cima de algumas coisas. Lógico, nada muito relevante. Eu acho que tudo tem um limite. Mas assim, eu não posso mudar ele. Ele não pode me mudar. Tenho que gostar dele do jeito que ele é. A gente melhora, a gente não muda ninguém. Eu posso melhorar ele como ele pode me melhorar. Se eu não sou capaz, em primeiro lugar, de aceitar o outro como ele é, sem eu ter que mudá-lo, é melhor não casar. Porque uma coisa é eu desejar me amoldar um pouco à minha companheira, meu companheiro. Isso é uma coisa. Isso está partindo de mim. Outra coisa é eu querer que o outro se amolde a mim como eu desejo que ele se amolde. Isso não vai funcionar. No casamento, esta interligação acontece naturalmente. Quantas coisas você não teve que abrir mão e quantas coisas sua esposa não teve que abrir mão para que isto aqui ocorresse. O casal também precisa entender que a vida a dois não é feita só de momentos felizes. Não se verificou a vida a dois como seria, acha que vai casar e vai ser como o namoro e a paixão, só que não é assim, né? Você viu seu namorado todo bonito, enfeitado e cheiroso. De repente, um belo dia você acorda, ele todo despencado e fedido. Não é assim, né? Então, isso eu acho que ocorre, mas ocorre uma coisa pior. A humanidade está desenvolvendo-se num caminho perigoso. Um caminho onde eu não tenho disposição de suportar nada que seja difícil. Então, se para mim apareceu uma dificuldade, o que é que eu digo? Ah, não quero problemas. Então eu me separo e vou buscar um outro relacionamento que não me dê problemas. Só que o outro também vai dar, então eu me separo desse e vou buscando outro e outro. Relacionar-se tem como base a certeza de que você vai ter problemas. E o primeiro desentendimento, a primeira briga que tem, ou conflito, separa, né? Quer dizer, não tem uma sustentação emocional aí de enfrentamento de conflitos, de desafios que a vida a dois vai exigir, né? Todos conhecem o mandamento da Igreja nas palavras de Jesus. O que Deus uniu, o homem não pode separar, e não mesmo. O que pode acontecer diante de uma separação e do reconhecimento do fracasso da união conjugal é um dos dois pedir que o casamento seja declarado nulo. E para isso, é preciso recorrer a um tribunal eclesiástico como este da Arquidiocese de Aparecida, que abrange o Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e Litoral Norte, aqui no estado de São Paulo. O primeiro passo é chegar até aqui, contar a sua história no casamento e responder a pergunta: afinal, por que não deu certo? Tem pessoas que se casaram na igreja, ou pensaram que se casaram, mas elas tinham lá um casamento, teve lá um problema, X. E a pessoa, então, ela, depois do casamento, não deu certo. Então, daí é o caso dela pedir que a igreja avalie se aquela cerimônia que foi feita, se foi válida ou não foi válida. É um processo, embora tenha um senso pastoral. A pessoa não precisa apresentar argumentos. Só precisa contar a história. O argumento a gente conhece. Sim. A história que a gente não sabe, né? E a pessoa precisa contar a verdade. Porque a gente não está nem para julgar nenhum, nem outro. A gente está para analisar se o casamento valeu ou não. Não é interesse nosso saber de quem é culpa. Precisa saber da história. O
cônego Carlos explica ainda que os impedimentos para o sacramento do matrimônio são muitos e que há uma diferença entre anular o casamento e declarar essa união nula. Mas o problema mesmo se dá na questão do que a gente chama do consentimento. Que tem muitas pessoas que não estão minimamente preparadas para o casamento quando se casaram. Ou não tinham intenção de se casar de verdade, ou queria uma coisa parecida, né? Então, por exemplo, o sujeito queria se casar, mas não queria ser fiel. Ou a menina queria casar, mas não tinha noção, era muito imatura, ou o cara muito imaturo. E às vezes a falta de compreensão do matrimônio pode coexistir, pode estar presente na cabeça de pessoas muito normais em outros sentidos. O que Deus uniu, de fato, o ser humano não tem condições de separar. Só que tem muita loucura aí que Deus não pode ter unido, né? A gente olha assim, uma coisa, não é possível que Deus tenha unido uma loucura dessa, né? É isso que a gente... Ou muitas situações que às vezes nem são loucas. Às vezes desobedeceram um requisito lá específico. Quando há a possibilidade da nulidade, e a nulidade vem, é um alívio. É uma festa. Porque daí vai se regularizar aquela situação daquele casal em segunda união que vai poder contrair o matrimônio. Inclusive casar novamente. Casar, né? Casar. Receber as bênçãos de Deus. Não, vai casar como na igreja. Como se fosse uma primeira união. Isso, porque não foi casado. Porque foi declarado nulo que não foi primeiro casado. Matrimônio. Entendeu? Então aí vai poder se casar tranquilamente na igreja, com a sentença documentada de que aquele casamento foi declarado nulo. Essa é a realidade da Jane e do Douglas. Eles se conheceram depois que o mecânico se separou da primeira mulher com dois filhos. Começaram a namorar e depois de um ano resolveram morar juntos. Mas a relação não era completa. Faltava a presença de Deus. Nas minhas orações, ai Senhor, espera mais um pouquinho, porque eu não quero ir sem te receber, né? Porque até então, quando a gente não estava na igreja, até falo por mim, já não me fazia falta. Mas hoje, né, mais de uns tempos, desde que a gente retornou, ele tem chamado com tanta sede, essa minha sede também é recíproca, e é aquilo assim que torna-se já até mesmo desesperador, porque você quer estar ali. Muitas das vezes vem com a comunhão, a gente tem que falar não para Jesus por causa da nossa situação de impedimento, né? E você fica naquilo, assim, naquela esperança, naquela expectativa, né? Para poder receber e ter ali por completo. O Douglas já conseguiu declarar a nulidade do seu primeiro casamento no Tribunal Eclesiástico de Aparecida. Ele planeja oficializar a união com a Jane na igreja no ano que vem. Até lá, vão continuar servindo outros casais da paróquia que se encontram na mesma situação. A gente está buscando a nossa vocação. O que Jesus quer com a gente? Daí a gente ficou vendo e daí a gente foi percebendo que a nossa vocação é cuidar de casais. Casais em dificuldades, casais procurando a nulidade, né, do casamento para constituir o casamento certinho entre eles, e a gente foi indo nesse caminho. Enche os corações dos nossos fiéis. E a oração ajuda a fortalecer o casal nessa espera até o grande dia. E a gente vai se alimentando durante o dia. E à noite, né, alimentando espiritualmente durante o dia, eu nos momentos que eu posso e ele no momento que ele pode. Mas à noite a gente tem um momento de oração juntos. Né, que a gente, todo dia, né, antes de dormir, a gente tem o nosso momento de oração juntos. E aí a gente também tenta envolver as crianças nesses momentos de oração, quando eles estão, né, aqui com a gente, principalmente, né, sem deixar de levá-los à missa. Então, muitas das vezes, é até bonito de ver hoje, porque eles podem comungar. E aí eles fazem a comunhão em espécie, né, nós fazemos a comunhão espiritual, mas logo no final da missa, né, antes era ali, depois daquele momento, a gente, né, criou, né, o hábito de abençoá-los, né, a gente faz, né, o sinal da cruz assim, na testinha deles. Mas hoje, né, principalmente a menina, né, Isabela, ela comunga e depois ela vem e faz o sinal da cruz em nós, né?
porque ela está comungando por nós também. A igreja tem que ser uma mãe. Imagina uma mãe que tem um filho que é meio... ou tem algum problema, enfim, qualquer coisa, uma situação diferente do outro, a mãe não manda embora. Na verdade, quando os filhos estão juntos, celebrando, num almoço, numa janta, numa confraternização, a coisa mais gostosa para o pai e para a mãe é ver todo mundo junto. Quando esse casamento é nulo, declarado nulo, ou seja, ele não existiu, você pode contrair matrimônio com outra pessoa legitimamente. Mas esse não é a maioria dos casos. A maioria dos casos é o quê? A pessoa casou e não tem nenhuma coisa que possa declarar que aquele casamento foi nulo. Só que a convivência dos dois, por imaturidade, por uma série de coisas, por tudo aquilo que a gente já falou aqui, diz assim, não dá. Os dois se separam. Essa pessoa não vai poder contrair novo matrimônio religioso. Ela vai contrair um matrimônio civil, por exemplo. E o que, é que a igreja faz com essas pessoas? Joga fora? Não. Algumas dessas pessoas não têm culpa nenhuma. Por quê? Por exemplo, uma esposa que foi abandonada pelo esposo porque ele se apaixonou por outra pessoa, saiu de casa e foi embora. Ela vai fazer o quê? Que culpa ela tem? Então ela vai viver o resto da vida dela sozinha por conta desse marido que ela teve? Não. Então, a segunda união, em casos em que não possa haver o enlace matrimonial religioso, ela é respeitada pela igreja e ela é amparada pela igreja, no sentido de que a igreja diz, olha, você é bem-vindo, vem aqui, vamos conversar, vamos ver como está a vida de vocês, vamos encaminhar. Então essas pessoas também são convidadas a participar da vida da igreja. Para ajudar esses casais de segunda união nesse processo de reconstrução e de presença na igreja, o Papa Francisco simplificou e encurtou os prazos para declarar a nulidade do matrimônio. A grande modificação, no meu entender, foi que antes sempre era obrigatório apelar para um segundo juízo. Qual, todo caso. Agora só apela para o segundo juízo se alguém apelar. Não vai mais automático. Não é mais automático. Tá? Isso já simplificou bastante. Eu acho que o divórcio, a separação, é sempre um mal. Às vezes um mal menor. Então tem problemas que a mim me parecem que poderiam tentar resolver. No começo. Mas às vezes chega num ponto que não tem mais solução. Acho que seria importante tentar buscar a solução no começo, porque tudo no começo é mais fácil de se resolver e evita uma infinidade de sofrimento. O casamento também sentiu os efeitos da pandemia. No começo, com o distanciamento social, muitos casais passaram a conviver mais tempo juntos dentro de casa. Boa parte deles não resistiu. Relacionamentos foram desfeitos. Mas o avanço da vacinação contra a Covid-19 esse ano fez aumentar novamente o número de casamentos. Dados levantados pelos cartórios no Brasil apontaram um crescimento de 27% nos 10 primeiros meses de 2021. Saltaram de 535 mil em 2020 para 683 mil esse ano. Mais do que estatística, os números mostram que os casais ainda acreditam no matrimônio e na instituição família. Ou seja, subir ao altar continua assim nos planos da maioria de namorados e de noivos. A pandemia, ela intensificou as crises, ela intensificou esses conflitos, né? Então, sim, casais que estavam namorando, por exemplo, passaram a morar juntos, né? Porque devido ao isolamento social, então decidiram, vamos dizer assim, antecipar e morarem juntos para ver se vai dar certo. Alguns deram certo, outros não, mas o namoro também foi, vamos dizer assim, intensificado na fase de uma união estável, né? De morar juntos, dividirem aí o mesmo espaço da casa. Como houveram casais em que essa intensidade da convivência dentro de casa, quer dizer, trabalho e casa junto, né? Intensificou os conflitos, né? Então aí tiveram motivos mais rápidos, vamos dizer assim, para haver a separação. É,
Eu já peguei alguns casamentos que fracassaram durante a pandemia. Mas a grande maioria dos nossos casos são pessoas que já estão separadas há muitos anos, já estão em novo relacionamento há bastante tempo e agora despertaram e querem então acertar a situação. Eu, sinceramente, não imaginava que a gente fosse se dar tão bem como a gente está se dando. Porque a gente não tinha... Nunca tivemos uma relação onde a gente trabalhasse junto, no mesmo lugar, ou em horários diferentes, onde a gente estava sempre se encontrando. Não, a gente só se encontrava no período da noite. Sim. O que, que foi bom? A gente passou a jantar juntos, coisas que a gente não conseguia almoça fazer. Junto. Não era justo ele ficar me esperando, porque eu sempre cheguei tarde, né? Então, às vezes ele ainda ficava, eu falava, não me espera, né? Porque às vezes eu demoro, tô transo, tudo para voltar, né? Então, assim, o que, que foi bom? Hoje a gente tem uma rotina, falei que se eu voltar a trabalhar vai ser muito estranho, porque nós acostumamos a jantar juntos, coisas que a gente raramente fazia. E a gente chegou numa sintonia tão legal nesse sentido, que a coisa girava, sabe? Não teve nenhuma discussão, vai você fazer isso, vai você fazer aquilo, não tem que fazer isso. Redondo, a coisa girou. Aí eu vi o quanto era sólido nesse momento, são momentos da vida que a gente passa durante esses anos, o quanto era sólido o nosso relacionamento. O casamento, ele acontece nos finais de semana, mas durante a semana é toda a organização que a gente tem. E durante os três primeiros meses a gente custou acreditar, né? Será que volta? Será que não volta? Enquanto a gente viu, ficou aí um ano e meio praticamente sem fazer, uma média de 15, 20 casamentos por mês. Quando fazia-se, era um. Mas eu acredito de verdade que agora com essa retomada, com os indicadores, com a vacina em si, nós estamos conseguindo, caminhando, para voltar realmente ao normal, que é o que a gente sonha, né? Que é todo mundo sem máscara, todo mundo se abraçando, todo mundo se beijando, enfim, celebrando com grande alegria. Eu queria falar para a Jane que eu amo ela demais, que ela é a pessoa da minha vida, né? A pessoa que eu tanto procurava, na verdade, eu procurei e não achava. E Jesus me deu ela de presente para mim. Ela me completa e a gente estamos sempre juntos, verdadeiros companheiros, né? Um do outro. Eu agradeço a Deus por ter colocado você em minha vida, né? Porque você trouxe o que faltava, né? Você é meu porto seguro. Eu aprendi, aprendo e vou aprender muito com você, né? E eu tenho certeza que nada é por acaso, né? Deus não demora, Ele capricha. E Ele escolheu o momento certo para que a gente pudesse, juntos, né, estar caminhando na direção dEle. Hoje em dia não está fácil, não. Nós vemos essa moçada, esses moços por aí, com pensamentos bem diferentes do que eram antes, né? E isso tudo dificulta a convivência também. Porque todo dia é um trabalhinho de formiguinha. Não existe a perfeição. É o mar de rosas? Não. É, na mesma forma na sua vida profissional, que às vezes a gente tem que ignorar algumas coisas. Que não vai te trazer nenhum benefício. Altos e baixos que fazem parte da rotina do casal. O segredo está em saber lidar com essa realidade entre quatro paredes e sempre colocar o amor como prioridade. Afinal, não são poucas as pedras no caminho dos casais. Muitas vezes também pode acontecer, não é em todos os casais, mas acontece a infidelidade financeira, que é quando um dos parceiros esconde o que compra, esconde quanto ganha, o quanto gastou, com o que gastou, esconde as dívidas, né? E também esse é um outro motivo para a separação e divórcio. Quando um dos parceiros descobre a dívida do outro, muitas vezes a casa já está hipotecada, o carro também, e aí não foi comunicado previamente esse parceiro sobre
e fazer essa dívida. E aí acontece a separação, o divórcio. Então, é bem sério, é bem grave a situação da questão de falar sobre dinheiro no casal quando há um tabu no casal em falar sobre dinheiro. Nesses momentos de crise, é preciso olhar para fora e buscar ajuda. A igreja sempre estará de portas abertas para esses casais. Preenche uma lacuna fenomenal na vida do casal, não deixando o casamento cair na rotina, fazendo com que o perdão cresça e que o marido não vá dormir bicudo um com o outro, porque aquele probleminha vai com certeza virar um problemão. O Alexandre e a esposa dele entraram para o movimento Casais de Nossa Senhora há 15 anos. Hoje, coordenam um dos grupos na cidade em que moram, em Pindamonhangaba, interior paulista. O Poderoso fez em mim maravilhas e santo é o seu nome. A minha alma engrandece ao Senhor. Exulta. São núcleos de casais, então as equipes são compostas de 5 a 7 casais que se reúnem uma vez por mês, no mínimo, né, para um encontro onde discute-se um tema de estudo que o movimento propõe. Então são mais de 130 mil casais no mundo todo discutindo o mesmo tema, sempre direcionado para o matrimônio. Os casais participam de uma missa mensal da unidade do movimento com todos os casais do setor de Pindamonhangaba e uma vez por mês também praticam uma adoração, a hora santa com Jesus Eucarístico. É uma experiência fantástica essa questão de captação de casais e de atração deles para o movimento. A gente se depara com todas as situações. E o movimento mudou a vida do casal Williams e Priscila. Teve uma época que eu fiquei bem mal, até sair do meu serviço, por conta de eu não estar conseguindo administrar, ele estar longe e tudo. E graças a Deus, através da equipe, né, através dessas ferramentas, que são os PCEs, a gente conseguiu tá amenizando, né? Esse momento que ela falou, que teve dificuldade, foi justamente esse um ano antes da gente entrar na equipe. Foi logo quando a gente casou, eu fui transferido, fiquei trabalhando 2 anos e meio em Macaé. Então fiquei, assim, distante. Casamento à distância, o que é terrível para qualquer relacionamento. E aí, depois desse um ano que a gente conseguiu convencer esses nossos amigos para embarcar nessa, fez total diferença, porque aproximou. Além das orações e partilhas, os casais doam parte do tempo para ajudar o próximo com ações voluntárias. Solidariedade, que é a maior prova do amor ao outro e a Deus. Nós entendemos que, como casal cristão, devemos testemunhar o nosso amor na sociedade e testemunhar o amor ao próximo, fazendo bem, praticando a caridade. E uma das formas da gente praticar a caridade é doar a nossa vida, o nosso serviço, como nessa Feira da Fraternidade, em prol da APAI, que é uma instituição que precisa do nosso apoio, e os casais demonstram na prática essa união. Além de fazer esse tipo de trabalho voluntário, nós também fazemos arrecadação de alimentos, ajudamos instituições religiosas da cidade. Não é o foco do movimento. O foco é a espiritualidade conjugal, mas testemunhar Jesus ao próximo também é uma forma de ser um casal em missão. São muitos outros movimentos na igreja que ajudam a fortalecer o matrimônio, como as aldeias de casais. Eu acho que a aldeia de casal é a coisa mais simples do mundo que tem. Ela só oferece uma única coisa aos dois: a possibilidade dos dois pararem por 2 dias, se olharem, se redescobrirem, se entenderem, se compreenderem e reavivar a chama do amor que já estava ali. A aldeia de casais não faz mágica com ninguém, não faz milagre com ninguém. Ela apenas oferece um espaço e atividades que levam o casal a se olhar. Eu acho que tudo eu já falo para ele. Que eu amo muito ele, que eu quero viver o resto da vida com ele, que ele é o amor da minha vida. Vocês lembram da Giovanna e do Bruno? Foram 7 anos de namoro até o casamento, celebrado no dia 20 de novembro deste ano. A nossa equipe foi até a casa deles 2 dias antes. O jovem casal, ele com 25 e ela com 24 anos, contou como foi a decisão de subir o altar.
Aí ano passado eu me senti mais confortável pra pedir ela em casamento. Daí eu comecei a arrumar as coisas devagarzinho, sabe? Fui lá, comprei a aliança. Só que eu não tinha ideia de pedir. Falei, vou comprar a aliança e quando eu sentir que é a hora, eu vou pedir. Aí quando eu peguei a aliança, eu falei, cara, chegou a hora. Quando caiu a ficha foi quando a gente foi marcar na igreja. Sim. Aí foi onde eu falei, nossa, a gente vai casar. É uma coisa a se pensar, né? Com a casa toda montada e a cerimônia pronta nos mínimos detalhes, Bruno e Giovana contavam as horas para o grande dia. Eu tenho vários amigos que já são casados e todos eles eu fiz a pergunta assim, cara, o que passou na sua cabeça quando você está ali em cima do altar e já todo mundo olhando para você, esperando alguém entrar, né? Esperando ela entrar. E ninguém me responde. Ninguém me responde. Todo mundo fala assim, olha, na hora, é só você que vai saber o que tá passando na sua cabeça. Eu falei, cara, não é possível que não... O que que passa na cabeça do noivo? Cara, é só você que vai saber. Aí eu falei, então beleza. Então eu tô ansioso pra saber o que eu vou sentir, qual vai ser a minha reação. E o dia chegou. Ainda na porta da igreja, hora de agradecer os pais. Inspiração para esse momento na vida do Bruno. É, acabou a mãe, agora é a mulher. Agora a mãe tá entregando você. Mas mãe vai ser sempre mãe. Meu ombro tá, nossa, sempre pra você. Você sabe disso, né? Sim. Deixa eu falar, mãe, o que você quer falar? Quero agradecer todo esse tempo. Eu não sou uma pessoa fácil. Mas eu quero te honrar em todos os momentos. E agradecer pela luta diária que foi me criar. Esses 25 anos. Lágrimas de felicidade, né, Bruno? De gratidão e agradecimento por tudo que esses dois fizeram para você. Sim. É, são lágrimas de pura ansiedade, felicidade e amor. Escondidos do noivo, conseguimos falar com a Giovana poucos minutos antes do início do casamento. Eu acho que ainda não caiu minha ficha, mas eu tô ansiosa, quero que comece logo a cerimônia para ver qual vai ser a sensação. E é na igreja, diante de Deus, que o sonho se realiza. Nós olhamos o mesmo objetivo. O objetivo da nossa vida é o Cristo. E aí sim, e aí o amor que vem dele, passa pelos noivos e encontra os corações. É um encontro de corações. São muitos os momentos que serão eternizados na vida de casal da Giovana, do Bruno, de todos que celebram o sacramento do matrimônio. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Deus abençoe estas alianças que estes noivos irão entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. O próprio nome já diz, né? Aliança. Então houve uma aliança, uma comunhão, uma união. Fizeram uma aliança um com o outro, né? Foi feita uma aliança, né? E a aliança em si, o objeto, o anel, a aliança, simboliza esta união, esta fidelidade. A aliança, ela mostra o amor das pessoas, né? Então, eu me sinto muito lisonjeado de fazer um símbolo de união. Que toda aliança que eu faça, para que ela seja eterna.
Para o Tiago, não se trata apenas de vender uma joia. É fazer parte da história de duas pessoas que vão dar o primeiro passo para formar uma família. Do começo ao fim, todo o trabalho é manual e artesanal. Afinal, cada detalhe faz diferença. Cada detalhe vai simbolizar a característica do casal que irá selar essa união. É único para a vida do casal. É único. Não vai ter igual. Não vai ter igual. Não tem como eu estar fazendo outra peça igual. Quando eu estou designado para fazer uma peça para o cliente, eu foco especificamente nele e faço a peça somente para ele. Então, cada aliança tem uma história diferente. Tem uma história diferente. Falar deles, contar a história deles, realmente mostrar o que eles são. Então eu não acredito que existam casamentos iguais, existem pessoas. E as pessoas, elas são diferentes. Então não tem como ter um casamento igual se tratando de pessoas diferentes, entendeu? A gente mesmo, que ainda que acostumado a cantar há muitos anos, há muito tempo em casamento, você acaba se emocionando, né? A música toca, envolve todo mundo, e você vê a emoção de quem está casando, dos parentes, dos familiares que estão assistindo, acaba sendo envolvido também, a música acaba aproximando esse sentimento de todo mundo, né? E a música no casamento ajuda a contar um pouco da história do casal também, né? Com certeza, geralmente a gente canta aquilo que foi marcante, né, na vida do casal. Uma música que eles se conheceram, ou que uma viagem que fez. Então, essa trilha sonora que faz parte da vida deles acaba sendo contada pela gente, né, aqui na igreja. E te prometo ser fiel. E te prometo ser fiel. Te amar e te respeitar. Te amar e te respeitar. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida. É o início dessa história de amor do Bruno e da Giovana. Uma nova família que nasce com as bênçãos de Deus. A todos aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Se eu perguntasse para vocês por que vocês estão se casando, qual seria a resposta? Ah, porque nós nos amamos. Tudo bem, essa é uma resposta válida, bonita. Mas em primeiro lugar é sempre porque nós amamos a Deus. Porque amamos Ele em primeiro lugar, então o amor entre os noivos é muito mais bonito. Quando não colocamos no lugar de Deus, nem nada, nem ninguém e nenhum sentimento, além do amor a Deus. Eu nunca tinha vivido um amor assim, tranquilo, um amor que preenche tudo, que traz aquela felicidade, que não sabe fazer nada sozinho. Sempre junto, né? Tem vez que as pessoas até falam, meus irmãos, nossa, mas não desgruda, né? Mas a gente ama estar junto, né? A gente ama trabalhar junto. Quando eu precisei, ele foi trabalhar comigo, né? Então, assim, se pudesse, a gente trabalhava junto. É um amor que não tem explicação. Não sei viver sem ele. Eu aconselho, fiquem sempre unidos a Deus. Participem da sua paróquia, da missa, da Eucaristia. Se perdoem todos os dias. Conversem todos os dias. Tente compreender um ao outro. Ele, o seu esposo, entendeu? É a pessoa que Deus colocou no seu caminho para você ser feliz e para você fazê-lo feliz e vice-versa. Os filhos que vão vir vão ser a maior prova de amor de vocês, da bênção de Deus dada a vocês no dia do sacramento que vocês receberam do matrimônio. Cuidem dos seus filhos. Amem de paixão a família de vocês. Gastem tempo, diga eu te amo todo dia. Tenham gestos concretos que manifestem esse amor que vocês têm um para o outro. Rezando, comungando, participando da igreja, conversando, se perdoando, se compreendendo, respeitando um ao outro, sendo fiéis um ao outro. Quando um não estiver bem, um vai cuidar dele, vai cuidar dela. Se alguém ficar doente, terá todos os seus cuidados.
E aí é só bênçãos que vêm. Vem sofrimento também, vem problemas também. Vem. Mas cada vez que vier esses problemas, vocês vão perceber, vocês vão experimentar que a graça de Deus nunca os abandona. Então fiquem perto de Deus, se amem muito e vivam felizes.